Estão abertas as inscrições para a Ecofoto, primeira documenta de fotografias da UFRJ, organizado pelo setor de extensão da Escola de Comunicação. O tema da primeira edição do concurso é Eu Sou Brasil. Nós escolhemos Eu Sou Brasil. Eu acredito numa coisa que diz que você só cuida daquilo que você ama. E você só ama realmente quando você conhece, né? Você precisa conhecer alguma coisa para amar e cuidar. E eu acho que o nosso Brasil está precisando ser mais olhado, para ser mais cuidado por nós brasileiros. Então, no momento em que você está por trás da sua câmera e você está olhando, né, o Brasil, onde as pessoas só veem violência, você vai descobrir que também, além da violência, tem coisas muito bonitas que podem ser vistas e que podem ser resgatadas, né? E esse grande povo que não tem acesso aos salões, né, a essa academia, entre aspas, que foi formada pela contemporaneidade, que não dá esse espaço, que gera um abismo, né, entre vamos dizer assim, o ser comum e os né, grandes nomes, eles têm essa oportunidade nesses momentos. Né? Às vezes você tem uma maquininha em casa e você pega um lance legal e aí é que você vai descobrir, puxa vida, como da minha janela aqui do morro eu consigo ver uma paisagem tão maravilhosa e que eu nem tinha percebido. Né? Então a ideia é essa, é a gente conseguir fazer com que o povo veja o Brasil, que se sinta cada vez mais brasileiro e que ajude o nosso país vendo e cuidando melhor dele. A participação no concurso Ecofoto é aberta a fotógrafos profissionais e amadores que poderão concorrer em duas categorias, ensaio e fotojornalismo. As fotografias serão avaliadas por uma comissão de fotógrafos e as melhores integrarão a exposição e o catálogo do evento. O regulamento e as condições de envio das fotos estão disponíveis no site www.eco.ufrj.br. Mais informações pelo telefone 3873-5066 ou pelo e-mail ecofoto@eco.ufrj.br.